Irmãos peregrinos, seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo. Irmãos e irmãs, é dia de festa hoje na Igreja Portuguesa e também na Igreja Universal. Celebramos o Dia Mundial das Missões por toda a Igreja e em Portugal, de uma forma particular, entregamos-nos ao coração de Jesus. Celebramos 175 anos do apostolado da oração e aqui neste lugar, de forma expressiva, vamos olhar para o coração do Senhor como o lugar pascal por excelência que vamos celebrar dentro de alguns instantes na Eucaristia. Vamos por isso dizer uns aos outros que o Senhor é grande e digno de louvor. Dizemos em voz forte, o Senhor é grande e digno de louvor. O Senhor é grande e digno de louvor. Cantamos todos? O Senhor é grande e digno de louvor. Vamos dizer sem medo, cantamos com voz forte. O Senhor é... muito bem, pode ser melhor, vamos tentar dizer mais forte ainda. O Senhor é grande e digno de louvor. Cantamos? O Senhor é... e... muito bem, já se ouve de forma expressiva. Era importante que quando dissermos grande, a nossa voz demorasse um pedacinho mais. O Senhor é grande. Cantamos a grandeza do Senhor, todos. O Senhor é... muito bem. E... acreditamos, de facto, que o Senhor é grande e digno de louvor e, por isso, haveremos de proclamar entre as nações a sua glória, anunciar a todos os povos as suas maravilhas. Dizemos, por isso, o Senhor é grande e digno de louvor. Cantamos. O Senhor é... e... Muito bem. Vamos tentar fazer de forma um pedacinho mais agigantada, aquele grande. Vamos tentar. O Senhor é grande. Cantamos. O E assim proclamaremos as maravilhas do Senhor, escutaremos o Santo Evangelho e aclamaremos vezes repetidas, aleluia. Antes de proclamar o Santo Evangelho, iremos todos dizer que acreditamos que o Senhor, o Verbo encarnado que nos fala, está vivo no meio de nós. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Dizemos todos, aleluia, aleluia. Aleluia, mais forte. Aleluia, aleluia.
Aclamamos assim o Senhor Jesus Cristo, cantamos ao homem novo, nós aqui reunidos, que somos a sua Igreja, nós que somos o seu povo. Aclamai Jesus Cristo, cantai o homem novo, vós que sois sua Igreja, vós que sois o seu povo. Cantamos? Aclamai. Mais forte. Cantai novo, vós que sois, vós que é deste Senhor que recebemos o mandato para ir levar o Evangelho a todos os povos. Hoje, de uma forma particular, dizemos que, de facto, o Senhor é grande e a Ele devemos a glória pelos séculos dos séculos. Quando formos chamados a consagrar as dioceses deste país, a consagrar o nosso coração ao Sagrado Coração do Senhor, iremos dizer, aclamando, glória, glória, glória ao Senhor pelos séculos dos séculos. Glória, glória, glória ao Senhor pelos séculos dos séculos. Cantamos? Glória, glória, glória ao Senhor pelos séculos dos séculos. Peço desculpa, a minha voz já não é necessária. Vamos dizer todos, glória ao Senhor pelos séculos dos séculos. Glória. Todos? Mais, mais. Pelos dos colos. Nós vamos respirar antes de cada vez de dizermos glória. Vamos fazer esse exercício. Cantamos e fazemos com um ímpeto maior a primeira sílaba desta expressão de louvor. Glória. Cantamos? Glória. Outra vez. Isso, muito bem. Pelos dos céus. Muito bem, meus irmãos. Irmãos e irmãs, estivemos a preparar o nosso coração para esta festa que vamos celebrar. Seja hoje o nosso coração o lugar da alegria do Senhor que nos envia aos confins do mundo a levar o seu Evangelho. Mas seja essa alegria permanente em todos os dias da nossa vida. Irmãos e irmãs na fé, seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo. Caríssimos irmãos, viemos a este santuário pela mesma razão com que habitualmente vamos a uma igreja ou nos aproximamos de um altar para celebrar a fé. Viemos porque nos sabemos acolhidos e aceites por Deus, em quem encontramos um coração com amor de pai, de mãe, de amigo. É a este coração de Deus que Maria nos quer conduzir, ela que aqui renovou na humanidade
a certeza de que sempre temos lugar no coração de Deus. Hoje, assinalamos com toda a Igreja em Portugal os 175 anos do Apostolado da Oração, que tem ajudado tantos cristãos a viver a sua fé através da devoção ao coração de Jesus. Hoje também assinalamos o termo do ano missionário que foi celebrado em todas as dioceses do nosso país. A nossa celebração eucarística terá especialmente presente este acontecimento. Estão connosco representantes de todas as dioceses com os seus bispos e grupos missionários. Sendo muitas as paróquias que hoje estão presentes, não as vamos nomear todas. São numerosas e de todas as dioceses. Para além das paróquias, está presente ainda um grupo dos bombeiros voluntários de Famalicão, vários grupos doentes, um deles em retiro, o grupo apostolado da oração, como foi dito, e a peregrinação missionária nacional. E, como disse, muitos grupos de paróquias de todo o país. Estão ainda grupos inscritos da Alemanha, do Brasil, da Espanha, dos Estados Unidos, da Índia, da Irlanda e da Itália. A esta nossa Assembleia vai presidir o Sr. Cardeal D. Manuel Clemente, concelebra o Sr. Cardeal D. António Marto e os bispos das dioceses de Portugal, com muitos presbíteros aqui presentes. Para que, à semelhança de Maria, vivamos unidos ao coração de Jesus, para sermos Igreja missionária e acolhedora, invoquemos a Mãe de Deus cantando. Oh,
Vamos continuar a cantar a glória do Senhor. A glória do Senhor é a sua beleza e o seu amor, é a sua santidade e a sua misericórdia. Na fé, não nos cansamos de louvar o Senhor pela sua glória. Louvamos o Senhor porque é grande no seu amor, é grande o seu coração. Cantemos a todos os povos e nações que o Senhor é grande e digno de louvor.
Domine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Pax vobis. Et con spiritu tuo. Muy estimados peregrinos de habla hispana, el Señor esté con vosotros. Cari pellegrini di lingua italiana, il Signore sia con voi. To our beloved English-speaking pilgrims, the Lord be with you. Liebe deutsch sprechende Pilger, der Herr sei mit euch. Chers pèlerins de langue française, le Seigneur soit avec vous. Saúdo todos os peregrinos de língua portuguesa. O Senhor esteja convosco. Irmãos, para celebrarmos dignamente os santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. Glória a Deus na terra e nos céus. Glória, glória, paz na terra.
Oremos. Senhor, que na vossa misericórdia infinita, creis que todos os homens se salvem e cheguem ao conhecimento da verdade, vede como é grande a vossa messe e enviai-lhe operários, para que seja anunciado o Evangelho a toda a criatura, e o vosso povo, reunido pela palavra da vida e sustentado pela força dos sacramentos, siga o caminho da salvação e da caridade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Leitura do livro do Êxodo. Naqueles dias, Amaleque veio a Refidim atacar Israel. Moisés disse a Josué: escolhe alguns homens e amanhã sai a combater Amaleque. Eu irei colocar-me no cimo da colina com a vara de Deus na mão. Josué fez o que Moisés lhe ordenara e atacou Amaleque, enquanto Moisés, Arão e Hur subiram ao cimo da colina. Quando Moisés tinha as mãos levantadas, Israel ganhava vantagem, mas quando as deixava cair, tinha vantagem Amaleque. Como as mãos de Moisés se iam tornando pesadas, trouxeram uma pedra e colocaram-na por debaixo para que ele se sentasse, enquanto Arão e Hur, um de cada lado, lhe seguravam as mãos. Assim se mantiveram firmes as suas mãos até ao pôr do sol. E Josué desbaratou Amaleque e o seu povo ao fio da espada. Palavra do Senhor. O auxílio vem do Senhor, que fez o céu e a terra. O nosso auxílio vem do Senhor. O nosso auxílio vem do Senhor. O nosso auxílio vem do Senhor.
não permitirá que vacilem os teus passos. Não dormirá aquele que te guarda. Não há de dormir nem adormecer aquele que guarda Leitura da segunda epístola do apóstolo São Paulo a Timóteo. Caríssimo, permanece firme no que aprendeste e aceitaste como certo, sabendo de quem o aprendeste. Desde a infância conheces as Sagradas Escrituras. Elas podem dar-te a sabedoria que leva à salvação pela fé em Cristo Jesus. Toda a Escritura, inspirada por Deus, é útil para ensinar, persuadir, corrigir e formar segundo a justiça. Assim, o homem de Deus será perfeito, bem preparado para todas as boas obras. Conjuro-te diante de Deus e de Jesus Cristo, que há de julgar os vivos e os mortos pela sua manifestação e pelo seu reino, proclama a palavra, insiste a propósito e fora de propósito, argumenta, ameaça e exorta, com toda a paciência e doutrina. Palavra do Senhor. Graças a Deus. O Evangelho vai ser proclamado em português, espanhol, inglês e alemão. Nele é o próprio Cristo que nos fala e que nos interpela. Acolhamos a palavra proclamada como ao próprio Senhor e cantemos com alegria.
Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Lectio Sancti Evangelii secundum Lucam. Naquele tempo, Jesus disse aos seus discípulos uma parábola sobre a necessidade de orar sempre sem desanimar. Em certa cidade vivia um juiz que não temia a Deus nem respeitava os homens. Havia naquela cidade uma viúva que vinha ter com ele e lhe dizia: faz-me justiça contra o meu adversário. Durante muito tempo, ele não quis atendê-la, mas depois disse consigo: é certo que eu não temo a Deus nem respeito os homens, mas porque esta viúva me importuna, vou fazer-lhe justiça, para que não venha incomodar-me indefinidamente. E o Senhor acrescentou: escutai o que diz o juiz iníquo. E Deus não havia de fazer justiça aos seus eleitos, que por ele clamam dia e noite, e iria fazê-los esperar muito tempo? Eu vos digo que lhes fará justiça bem depressa. Mas quando voltar o Filho do Homem, encontrará fé sobre a terra. En aquel tiempo, Jesús decía a sus discípulos: Dios no hará justicia a sus elegidos que claman ante Él día y noche, o les dará largas. Os digo que les hará justicia sin tardar, pero cuando venga el Hijo del Hombre, encontrará esta fe en la tierra. Jesus said to his disciples, will not God then secure the rights of his chosen ones who call out to him day and night? Will he be slow to answer them? I tell you, he will see to it that justice is done for them speedily. But when the Son of Man comes, will he find faith on earth?
In jener Zeit sprach Jesus zu seinen Jüngern: Sollte Gott seinen Auserwählten, die Tag und Nacht zu ihm schreien, nicht zu ihrem Recht verhelfen, sondern bei ihnen zögern? Ich sage euch, er wird ihnen unverzüglich ihr Recht verschaffen. Wird jedoch der Menschensohn, wenn er kommt, den Glauben auf der Erde finden? Verbum Domini. O Evangelho é dom para todos os povos da terra, para cada homem, cada mulher. Jesus é o Evangelho vivo. É Ele que aclamamos e louvamos quando veneramos o livro dos Evangelhos. Em sinal de acolhimento da palavra e do compromisso missionário, virão beijar o evangeliário uma família, acompanhada de crianças da infância missionária e os representantes das dioceses portuguesas e dos institutos missionários. A cada um é entregue um livro com os evangelhos, como sinal do mandato missionário que todos recebemos. No final, receberemos a bênção com o evangeliário. Cantemos a nossa alegria. Thank you.
Senhor Cardeal Dom António Marto, caríssimo irmão, senhores arcebispos e bispos, senhores padres e diáconos, caríssimos irmãos todos e em muito em especial os que aqui vos reunis hoje neste Dia Mundial das Missões e também nos 175 anos do Apostolado de Oração, agora Rede Mundial de Oração pelo Papa. Celebramos hoje aqui a realidade missionária como existe e há de crescer entre nós e de nós para o mundo neste ano que lhe dedicamos e neste mês que o Papa Francisco extraordinariamente lhe destinou. Graças a Deus que o fazemos, pois só com a sua graça o conseguimos. Oração e missão andam a par. A missão de Jesus arranca da união ao Pai, a missão da Igreja não acontece de outro modo. Ouvimos há pouco São Paulo a exortar Timóteo: caríssimo, permanece firme no que aprendeste e aceitaste como certo. Proclama a palavra, insiste a propósito e fora de propósito. Bom fundamento para o que aqui celebramos hoje. Na verdade, o apóstolo juntava firmeza na fé e proclamação da palavra, como atitudes simultâneas de todo o cristão que o queira realmente ser. Não vai uma sem a outra, antes se enriquecem mutuamente. A fé confirma-se na missão e a missão confirma a fé. O que aprendemos de facto, senão que Deus veio ao nosso encontro em Jesus Cristo? E o que ouvimos a Cristo, senão que devemos propagar isso mesmo a todos e em qualquer parte e circunstância? Quem acredita em Cristo, acredita-o no mundo, continuando-lhe a missão e no impulso do mesmo Espírito. Escreve o Papa Francisco na mensagem para este dia: a fé na Páscoa de Jesus, o envio eclesial batismal, batizados, enviados, a saída geográfica e cultural de si mesmo e da sua própria casa, a necessidade de salvação do pecado e a libertação do mal pessoal e social, exigem a missão até aos confins da terra. Lembremos quem partiu e quem parte, hoje como outrora, para terras distantes, onde o anúncio do Evangelho ainda tarda ou é recente e as comunidades que origina são frágeis e carentes de apoio. Agradeçamos a Deus tanta generosidade que desperta nos corações missionários, sacerdotais, consagrados e laicais. E relembremos sempre que Jesus ligou a quantidade e a qualidade dos operários da sua messe à nossa oração nesse sentido. Concluamos assim pela positiva: mais oração, mais missão. A geografia da missão é hoje especial e complexa. Rapidamente se vai de um lado ao outro e a comunicação pode ser instantânea e contínua. Sê-lo-á cada vez mais, chegando rapidamente a qualquer ponto que ainda não atinja. A mega concentração urbana, fenómeno mundial e crescente, vai ocasioná-lo também. Podemos ser agora mesmo motivados por factos e mensagens que nos cheguem do outro lado de um mundo sem fronteiras mediáticas. Tenhamos, porém, em conta que a aglomeração quantitativa de pessoas e etnias não significa só por si o reconhecimento mútuo e a comunicação interpessoal autêntica. O desafio cultural da missão é hoje grande, exigindo-nos mais capacidade de escuta e mais disponibilidade dialogante, ouvindo o que nos dizem e dizendo o que nos cumpre. Por vezes, o sair de casa, em sentido missionário, pode significar virar a esquina e entrar num mundo bem diferente ali ao lado. Isso mesmo reconheceu há uns anos a exortação apostólica pós-sinodal e eclésia na Europa. Com efeito, a Europa faz parte já daqueles espaços tradicionalmente cristãos, onde, para além de uma nova evangelização, se requer, em determinados casos, a primeira evangelização. Mesmo no velho continente, existem extensas áreas sociais e culturais onde se torna necessária uma verdadeira e própria missão ad gentes. Por isso se combinam e mutuamente enriquecem a antiga e a nova incidência da missão ad gentes, trazendo para perto o que se aprendeu a fazer lá longe e projetando longe o ânimo evangelizador que despertar aqui.
É consolador verificar como as comunidades onde a conversão missionária está realmente em curso, tanto originam experiências de missão longínqua, como crescem na evangelização dos meios mais próximos. O mesmo Cristo que desenvolveu a sua ação em pouco espaço, espera-nos agora na Galileia do mundo inteiro, geográfica e culturalmente falando. Escrevemos nós, os bispos portugueses, na carta pastoral, como eu vos fiz, fazei vós também, para um rosto missionário da Igreja em Portugal. Uma comunidade evangelizadora sente-se continuamente obrigada a expandir a sua presença missionária em todo o território confiado ao seu cuidado pastoral e também na missão orientada para outros povos. O impulso é o mesmo. Ficando ou partindo, regressando ou voltando a partir, o campo é o mundo inteiro, distendido ou concentrado. Tudo cresce ao mesmo tempo e mutuamente se enriquece. Especialmente agora, quando além da presença física, acresce a presença mediática, abrindo novas possibilidades à evangelização que importa. Lembro a propósito, foi neste dia, já lá vão 40 anos, que começou o programa televisivo 70x7, pioneiro neste campo entre nós. Ao seu iniciador, Cónigo António Rego, e a todos os seus colaboradores e continuadores até hoje, a nossa gratidão e companhia. Estimulamos tudo quanto tem aparecido, entretanto, no mesmo sentido e com igual criatividade. Continuemos, pois, e avancemos mais na conversão missionária das nossas comunidades, como o Papa Francisco tanto insiste. Com ele insistimos também, os bispos portugueses, na nota pastoral para este ano e mesmo missionário, todos, tudo e sempre em missão. Não podemos ficar tranquilos em espera passiva. É necessário passar de uma pastoral de mera conservação para uma pastoral decididamente missionária. Façamos desta palavra de ordem o critério de avaliação permanente do estado das nossas comunidades, paroquiais, movimentos, grupos, institutos. Sem esquecer, entretanto, que a missão não parte de nós, nem a conseguiremos sozinhos. Parte de Deus Pai, começa em Cristo e realiza-se no Espírito. Tudo o que é de Deus, e sumamente a salvação do mundo, só com Deus pode acontecer. O povo antigo teve de aprender isto mesmo e reaprendê-lo uma e outra vez. Como no episódio que escutámos na primeira leitura, a vitória sobre os amalecitas decidiu-se na oração de Moisés. E aquela era uma vitória militar, quanto mais as das convicções. A própria fé, a adesão vital e consciente a Cristo e ao Evangelho, exige-nos o anúncio, mas apenas Deus a concede. E não esqueçamos, é uma virtude teologal que em Deus tem unicamente a fonte e a força. Oração e missão andam essencialmente a par, brotando a segunda da primeira. E quanto mais insistente for a prece, como ilustrava a parábola evangélica. A persistência daquela viúva conseguiu que o mau juiz lhe fizesse justiça, para Jesus concluir. E Deus não havia de fazer justiça aos seus eleitos, que por ele clamam dia e noite. A justiça de Deus é a salvação do mundo, que a missão alarga e a oração garante. Quando há 175 anos o padre Gautrelet iniciou o apostolado de oração, fê-lo com um pequeno grupo em França. Estávamos a meio daquele grande século missionário, onde mais evangelizadores partiram da Europa para o mundo inteiro, século XIX. E terá sido também o apostolado da oração o movimento que mais se espalhou pelas nossas paróquias portuguesas, garantindo a vida da fé em tempos particularmente difíceis para a própria sobrevivência das comunidades cristãs, em especial no começo do século XX. Ligando a oração e apostolado, relançou a Igreja e a missão. Assim o quis recentemente o Papa Francisco, retomando como rede mundial de oração do Papa. E os mesmos frutos reaparecerão de certo. Irmãos caríssimos, aqui mesmo, nesta abençoada terra de Fátima, ligaram-se magnificamente a oração e a missão. Rezar, rezar muito, e anunciar a misericórdia divina pelo coração imaculado de Maria, foi o que os pastorinhos ouviram e cumpriram. Seja este agora o renovado apelo que levamos daqui. De Deus e Maria,
a certeza é total. Da nossa parte, total seja também. Credo in unum Deum, Pater omnipotente, Factore excelente, Visibili omnium, et invisibili, et in unum Dominum, Jesu Christum, filium.
Irmãs, irmãos, oremos ao Pai do Céu pelos que proclamam a palavra, pelas diversas vocações da Santa Igreja e pelo testemunho da santidade dos cristãos, cantando com sincera piedade. Papa Francisco e por todos os servidores da Igreja, de modo particular os que neste dia participam no Sínodo dos Bispos para a Amazónia, para que na fidelidade ao Espírito Santo anunciem ao mundo os caminhos sempre novos do Evangelho, da justiça e da paz. Oremos. Pelos que proclamam sem desânimo o Evangelho, pelos que falam de Cristo com a vida e pelos fiéis que não esquecem a oração, oremos. Por nuestro país y nuestro pueblo, para que Dios nos conceda la gracia de ser agradecidos a nuestros antepasados por la fe que nos transmitieron. Oremos. For Christians throughout the world persecuted for their faith, that their resolve be strengthened and that peace dwell richly in their hearts as they stand for justice, for right, and for the love of God through Christ and love of neighbor. Oremus. Für alle Menschen, dass sie den Sieg des Lebens über den Tod erfahren. Oremus. Por todos os países de missão, pelos missionários que levam ao longe a Boa Nova e pelos cristãos que rezam e assumem a sua missão nos lugares onde vivem e trabalham. Oremos. Por todos os membros do Apostolado da Oração, hoje a Rede Mundial de Oração do Papa, que celebram com gratidão os 175 anos da sua fundação. Que o Senhor continue a derramar a sua bênção sobre esta obra pontifícia, de modo que, unidos ao Santo Padre e às suas intenções, os que dela participam possam ser no mundo verdadeiras testemunhas da compaixão do coração de Cristo para com toda a humanidade. Oremos. Tornai-nos ativos, Senhor, no campo da missão, e para que todos os homens vos conheçam, fazei-nos orar em espírito e verdade, permanecer firmes no que aprendemos e aceitamos, e dar testemunho da nossa fé em Jesus Cristo, Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. Amém.
Orai, irmãos, para que o meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Olhai, Senhor, para o rosto de Cristo, vosso Filho, que se entregou à morte para salvar toda a humanidade. E fazei que, pelo mistério da sua redenção, o vosso nome seja glorificado do Oriente ao Ocidente e em toda a terra vos seja oferecido o único sacrifício perfeito. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Bênçãos ao alto. Demos glória ao Senhor nosso Deus. Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente o nosso dever, a nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte por Cristo nosso Senhor. Pelo seu mistério pascal, Ele realizou a obra admirável de nos chamar do pecado e da morte à glória de geração escolhida, sacerdócio real, nação santa, povo resgatado, a fim de que, libertos do poder das trevas para a claridade da vossa luz, anunciemos por toda a parte as vossas maravilhas. Por isso, com os anjos e os arcanjos e todos os coros celestes, proclamamos a vossa glória cantando numa só voz. Vere Santos es Domine, bons omnis santitatis. Ec ergo dona quesumus spiritus tui rore santifica, ut nobis corpus et sanguis fiend, Domini nostri Jesu Christi. Qui cum passioni voluntari tradere tu, accepit panem et gratias agnus fregi, deditque discipulis suis dices, oscipit et manducat ex hoc omnes, hoc est enim corpus meum, quod pro vobis tradetur. Simili modo vos concenatum est, accipies et calicem, iterum gratias agens, veri discipulis suis dices, accipite et vivite ex eo omnes, ic est
est enim calis sanguinis mei, novi et eterni testamenti, qui pro vobis et pro mundis refugetur in remissionem peccatorum. Hoc facite in meam commemoratione. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Memores e ditur mortis et resurrectionis ei. Ivi Domine, Pane vitae, agalis et salutis offerimus. Gratias agendes, quia nos dignos auist, astare coram te, et ibi ministrare, et supplices deprecamur, ut corporis et sanguinis Christi participes, a Spirito Santo congregemur in uno. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, com o nosso Bispo António, o Colégio Episcopal e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram já deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, e São José, seu Esposo, com os bem-aventurados apóstolos e com todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Omnis honor et gloria per omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer. Ai, Deus, Deus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim. Eu sou de carne e de luz.
todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai a união e a paz segundo a vossa vontade, vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. Felizes os convidados para a ceia do Senhor, eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo.
que nos enche o coração não pode ser calado. O que nos vai na alma acaba por se manifestar. Se Deus nos habita interiormente, a nossa vida dará sinais da fé que nos move. Se o amor de Deus nos toca, o nosso olhar para os irmãos terá reflexos desse amor divino. É por isso também que não há fé sem testemunho. Só somos cristãos se formos missionários e viveremos como igreja apenas se sairmos do nosso espaço. Diz o Papa Francisco que a Igreja está em missão no mundo. Cada um de nós é missão. Quem ama põe-se em movimento, sente-se impelido para fora de si mesmo, é atraído e atrai, dá-se ao outro e tece relações que geram vida. Para o amor de Deus, ninguém é inútil nem insignificante. Cada um de nós é uma missão no mundo, porque fruto do amor de Deus. Nós, que somos Igreja e povo de Deus, dizemos a nossa fé e aclamamos Jesus Cristo cantando. Mais Jesus Cristo, cantar.
O tema que conduz as atividades do Santuário durante este ano é dar graças por peregrinar a Igreja. Prolongamos neste momento o espírito de ação de graças de toda a oração eucarística. Damos graças porque nos sabemos peregrinos, tendo como horizonte o coração de Deus, refúgio das nossas tribulações e nossa morada definitiva. Agradecemos ao Senhor por ser peregrino conosco e nos sustentar na caminhada. Agradecemos por poder viver e celebrar a nossa fé em Igreja, por fazer parte de uma Igreja que se quer purificar e converter cada vez mais ao Senhor. Agradecemos por fazermos aqui, neste lugar, a experiência de ser Igreja. Cantemos Deo Gracias, graças a Deus. Oremos. Fortalecidos pelo sacramento da nossa redenção, nós vos pedimos, Senhor, que por este auxílio de salvação eterna cresça sempre no mundo a verdadeira fé. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Por este auxílio de salvação eterna, cresça sempre no mundo a verdadeira fé. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Depois da bênção final,
Os ministros da celebração vão deslocar-se para junto do monumento ao Sagrado Coração de Jesus. Nesse momento será feita a consagração ao Sagrado Coração de Jesus. O Presidente da Assembleia dirá a oração que está na pagela distribuída. Todos responderemos cantando Glória ao Senhor pelos séculos dos séculos. Com a bênção final, o Presidente fará também a bênção dos objetos religiosos que tenhais convosco. Dominus vobiscum. Et spiritu tuo. Sit nomen Domini benedictum. Et sanctus et sanctus. Adjutorium nostrum in nomine Domini. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Ite missa est. Thank you.
Coração de Jesus, Filho amado e rosto do Pai, a Igreja em Portugal te louva. Damos-te graças pela tua presença na história que continua a desafiar-nos ao compromisso com o Reino. Que pela oração e pela caridade aprendamos de ti a compaixão e a misericórdia e, atentos aos sinais dos tempos, encontremos hoje caminhos renovados de esperança para a nossa humanidade. Coração de Jesus, caminho, verdade e vida. Bom pastor que dá a vida pelas suas ovelhas, a Igreja em Portugal te roga que o nosso olhar sobre o mundo seja como o teu, cheio de bondade e de ternura. Que a escuta da tua vontade se faça em nós compromisso com o rosto misericordioso do Pai, para que não julguemos o mundo, mas sejamos testemunhas da salvação e companheiros de caminho de todos os homens e mulheres de hoje. Coração de Jesus, videira de que somos os ramos, neste lugar em que fomos recordados que os corações de Jesus e Maria estão atentos à voz das nossas súplicas, a Igreja em Portugal consagra-se a ti. Tudo o que somos e temos, tudo o que fazemos e anunciamos, seja reflexo do teu coração manso e humilde. Sustém-nos, Senhor, na comunhão do teu vínculo, para chegarmos a ser sinal de comunhão no mundo carente de reconciliação. Coração de Jesus, Verbo eterno feito carne, por ti, contigo e em ti, a Igreja em Portugal se compromete a escutar a voz do teu Espírito que sopra onde quer e fala de formas sempre novas, a conservar a humildade de coração, a reconhecer as maravilhas que Deus realiza hoje no nosso mundo, a converter-se a cada dia às exigências das bem-aventuranças, a oferecer-se sem medida pela realização plena de cada homem e mulher do nosso tempo, a empenhar-se pela justiça, pela paz e pelo cuidado integral da criação, a ser Igreja em saída e missão de proximidade nas periferias do mundo, a ser semente de esperança comprometida com a vida que nos rodeia. Amém. Amém.